Não, o Jéssico voando. Não, o Jéssico é uma hora de boa. Eu falo com vocês, com o Jerívia. Naquela época ele voava. É, ele tá aí, ó. Eu voava. Eu voava já. Agora eu não vou mais. A menina trava logo. Eu como mesmo. Não, mano, se você for que você é viado, dá um
brother.